Siga HM Móveis nas redes sociais. 10h40, agora vamos ouvir o vereador Jurandir Carvalho, ele que é do PL e vai participar aqui do programa, Silvério Silva. Bom dia, vereador. Bom dia, Silvério. Bom dia aos ouvintes desse programa de grande audiência em Feira de Santana. Prazer enorme. Eu que sou ouvinte de Silvério desde quando era menininho lá em Poaçu, que a gente ouve o Silvério Silva e é um prazer enorme em ouvir. Muito obrigado, vereador. Agora, todos os domingos. Inicialmente, eu gostaria de saber ainda sobre as eleições. Como é que o senhor avalia aí essa sua eleição agora nesse pleito, vereador? Avaliamos com muita tranquilidade isso, velho. A gente já vem fazendo um trabalho, como você bem sabe, a gente tem um trabalho comunitário frente às comunidades, principalmente às comunidades rurais de toda a zona rural de Feira de Santana e aqui na cidade também, o que nos levou a vencer esse pleito esse ano, entendeu? Então, eu sou muito grato, primeiramente a Deus, depois às pessoas, principalmente as pessoas da zona rural, por ter me conduzido à Câmara Municipal de Feira de Santana. O senhor está criando uma frente parlamentar da agricultura, é isso mesmo? É isso, Silvério. Nós estamos criando a frente parlamentar da agricultura, pesca e desenvolvimento rural e abastecimento. Já está tramitando na Câmara uma resolução que vai criar essa frente, que vai servir de subsídio para ajudar a Secretaria de Agricultura em diversos diálogo com as universidades, com o governo do estado, com o Ministério da Agricultura. Essa frente, a gente pretende fazer um grande diálogo com os órgãos, tanto do estado como do governo federal, como os órgãos particulares, com sindicatos, associações e cooperativas. Muito bem. Na última quarta-feira, em discurso aí na tribuna da Câmara Municipal de Feira, o senhor também abordou questões sobre o horto florestal. Explique para a gente qual foi essa sua... O que é que o senhor falou na tribuna? Tio Velho, se a gente for analisar a questão do horto florestal de Feira de Santana, o horto florestal existe há 22 anos. E nesses 22 anos, serviu de fonte de pesquisa tanto nos cursos de agronomia como de biologia. Hoje a gente é referência nacional em botânica no Brasil. A nossa gloriosa Universidade Estadual de Feira de Santana é referência nacional no curso de botânica. E o governador Rui Costa foi muito infeliz quando ele falou que ali tinha uma hortazinha e que poderia ser colocada em algum lugar. Ali não tem uma hortazinha não, Silvério. Ali tem milhões em pesquisa. A gente tem uma universidade que é referência em botânica a nível nacional. E o que o governador parece que não tem conhecimento. Infelizmente, parece que o governador não tem conhecimento sobre as coisas de Feira, já que em Salvador tem dois prefeitos, em Feira a gente só tem um. Em Feira a gente só tem Colbert. Lá em Salvador, a gente tem Bruno Reis e Rui Costa. Então, novamente, o prefeito da capital, nosso querido governador Rui Costa, esquece do interior e trata o interior com desdém, dizendo que lá é um hortozinho. Muito bem, vereador. Estamos conversando aí com o vereador Jurandir Carvalho, do PL, que as principais bandeiras do vereador é o agricultor, o pescador e o camelô. Na área do camelô, o que é que o senhor tem feito nesses primeiros dias de mandato aí para o pessoal que trabalha como camelô, vereador? A gente está fazendo um levantamento das demandas dos camelôs em Feira de Santana. A gente há uma demanda muito forte, que é a demanda do shopping popular. Infelizmente, o shopping popular precisa mudar de ponto de vista, tanto da administração municipal, como da administração atual do shopping. Chamar os camelô para conversar e nessa conversa trazer um preço justo para camelô. Camelô, meu amigo Silvério, eu já fui camelô e muitas vezes camelô vai para a rua vender seu produto e muitas vezes volta de bolso vazio, porque não tem dia que não consegue se vender nada. Então tem que fazer uma avaliação, tanto do pequeno, do médio e do grande camelô, porque existe o pequeno, o médio e o grande camelô.
Então, fazendo essa avaliação, eu acho que a gente tem que sentar, traçar metas, principalmente para a questão do Shopping Popular de Feira Santana, do Cidade das Compras, chamar todo mundo para uma mesa e ver o que é bom para o camelô, bom para a frente lá de construir o shopping e bom para a prefeitura. Eu costumo dizer que na vida da gente a coisa só é bom se for bom para os três. Se for bom para quem está lá e bom para as outras pessoas também. Se não for bom para os três, não presta. Então tem que se sentar, se analisar e ver o que é bom para os três. Depois tem a nossa questão do Paraguai. O Paraguai, Luiz, pô, Silvério, se a gente for em qualquer lugar do nosso país, do nosso Brasil, eu estava o ano passado em Alagoas, que eu fui participar de um encontro, de um seminário lá, e o pessoal lá, quando a gente chega em qualquer lugar do Brasil, pensa, e aí o Paraguai? Então aquele Paraguai precisa também ser criado um novo modelo para o Paraguai, porque ali é o maior ponto de turismo de Feira de Santana. Então a gente precisa tratar o Paraguai com muito carinho, entendeu? Ok, vereador. Quero agradecer a sua participação. Conversamos aí com o vereador Jurandir Carvalho. E numa outra oportunidade vamos marcar para o senhor vir aqui pessoalmente para a gente bater mais um papo e conversar, entre outros assuntos, né? Essa questão aí dos pescadores, dos camelores, que é um assunto amplo e com certeza de interesse popular. Agradecer a você, Silvério, agradecer a Silvério Silva aí, agradecer a vocês todos, dizer que eu sou ouvinte desse programa. É um programa que a Rádio Sociedade, graças a Deus, trouxe para cá e a gente ficou muito feliz quando veio para a Rádio Sociedade. E dizer a vocês que eu estou à disposição do camelô, do pescador e do homem do campo, para a gente cada vez mais melhorar a vida das pessoas. Abraço forte. E bom dia. Valeu, vereador Jurandir Carvalho. Um grande abraço. 10 horas 47 minutos.